Olá, galera, seja bem-vindo. Esse é o canal Manuel Santos Guitar e eu quero apresentar para você hoje isso aqui, ó. É um demo Tube Scream, uma cópia bem feita dos clássicos pedais overdrive da Ibanez, né, que é o TS1, que é o TS8 e o TS9. Ele tem a chavinha aqui, ó. Para cima é TS9, para baixo é TS8. É um pedal de baixo custo e de uma boa qualidade, né? Um pedalzinho de, ó, carcaça de metal, não plástico. Suítezinho aqui, chavinha de selecionar aqui se você quer usar o TS8 ou o TS9, botão de drive, tone e de leve, que é o volume. Eu uso esse pedal para empurrar a distorção, o pedal de distorção que eu tenho aqui, eu uso ele serve muito bem como boost de distorção, ele preenche muito bem a distorção, e uso ele também como drive também, para fazer um solo mais quente. Eu coloco ele aqui no o ganho dele em 70% e ele dá um drive bem legal. Eu vou apresentar o som deles aqui para vocês. Esse pedal aqui você encontra ele no AliExpress. Eu vou estar deixando na descrição desse vídeo aí, lá onde eu comprei, né? Você quiser importar ele da China, isso aqui não fui taxado, né? Eu comprei várias coisas lá no AliExpress, nunca fui taxado, né? Não sei se dei sorte, sei que até agora nunca fui taxado. E para você que quer ter um TS8, isso aqui todo mundo sabe que um TS9, um TS8 ou um TS8 da Ibanez é o zóio da cara, né? Mas se você é um músico de quarto, não tá tendo condições de comprar um pedal da Ibanez, isso aqui é um cover dele, um clone bem legal. Eu vou fazer a apresentação dele aqui para vocês, como ele funciona. Vou colocar aqui no vou estar conectando ele aqui. Ele é alimentado com bateria 9 volts padrão Bose e com a fonte 9 volts padrão Bose, né, centro negativo. Vou pegar aqui minha guitarra que eu tô usando, que é essa Stratocaster aqui, mas logo eu vou fazer uma demonstração dela. E aqui eu vou usar minha pedaleira, que eu uso ela no clean, ligado na minha caixinha aqui, que já tem demonstração dela no canal. Na pedaleira, só o que eu estou usando aqui na pedaleira, na minha Stomp Lab G1, estou usando um simulador de amplificador, que é o AC30, simulador de caixa e reverb. E agora eu vou testar o pedal, que é o TS Tube Scream da demo, TS8 e TS9. Vamos lá, eu vou começar com tudo no zero. Vou deixar o leve aqui no meio, o ganho no zero, tone no zero. Vou ligar o pedal. Sem ruído, ó. Apesar da guitarra tá blindada, mas não tem ruído, né? Então ganho. E essa chavinha tá pra cima, tá como se fosse o TS9. Agora eu vou botar o ganho em 30%. O leve vai ficar no meio mesmo. O tone eu vou botar mais aqui, 30% também. Tô usando o captador do meio, que é um single.
ganhei 50%. O Levin 70%. O Tony, vou botar no meio. Saída ele já dá mais uma distorção, né? Mais um peso no drive, melhor dizer. Cem por cento ganho, 100% volume. 100%. Agora já dá um ruidozinho, né? Agora o TS8, que ele é como se fosse 2 em 1 esse pedal. Não tem tanta diferença. No 30%. Esse é um pedalzinho Demo Tube Scream. Ele é 2 em 1. Pra cima é TS9, pra baixo é TS8. Pedalzinho barato e bom, né? Ele serve pra você usar como overdrive principal, pra você aumentar o ganho, e serve pra usar com boost. Vou botar ele aqui pra mim usar ele como boost. Como é que eu uso ele aqui? Eu boto o ganho em 30%, aliás, em 50%. O level eu deixo aqui, e o Tony, o level eu deixo aqui em 70, e o Tony eu deixo ele aqui em 40%. E eu ligo uso com essa distorção aqui, que eu já tenho um review dele no canal. Vamos lá.
Liga aqui. Agora ele empurra na distorção. Aí, galera, se você quer um pedal barato, chinês, de uma qualidade boa, recomendo esse Demo Tube Screamer. Se você gostou desse vídeo, curte, deixe seu like, se inscreva no meu canal que está começando agora, e estou pretendendo melhorar cada vez mais os meus vídeos. Valeu!